Vamos falar a respeito sobre a síndrome geniturinária da menopausa. Oi, gente. Me chamo Lucas Felipe Gomes, sou médico urologista da cidade de Concórdia, do estado de Santa Catarina. E hoje nós vamos comentar a respeito sobre a síndrome geniturinária da menopausa, também conhecida como vulvovaginite atrófica, ou até mesmo, que é o termo mais comum empregado, a atrofia genital. Mas antes de prosseguir esse vídeo, não se esqueça de se inscrever no meu canal do YouTube, Toque de Urologista. Essa condição médica, conhecida como síndrome geniturinária da menopausa ou atrofia vaginal, é uma condição relativamente frequente em mulheres que chegaram na menopausa. É uma condição que pode acometer até 59% das mulheres que chegaram até essa idade. É caracterizada pela deficiência de um hormônio muito importante, chamado de estrogênio. Esse estrogênio é responsável pelo trofismo vaginal e pelo bem-estar da mulher. Logo, essas pacientes apresentam, quando elas chegam até nós, elas se queixam muitas vezes de uma coceira, um prurido na região da vagina e uma secura vaginal. Essa secura faz com que o ato sexual seja bastante desconfortável e muito doloroso na maioria das vezes. Como que chega até o urologista? Porque essa atrofia, essa secura vaginal, predispõe com que essa paciente tenha uma incidência aumentada de infecções urinárias, um aumento da frequência, número de vezes que vai ao banheiro, e até mesmo uma ardência ao urinar. Como que é o exame físico da nossa paciente? A gente caracteriza esse exame físico numa parte externa e uma parte realizada de maneira interna. A parte externa é a inspeção, basicamente, da genitália. O que que você vai ver? Você vai observar uma rarefação dos pelos pubianos, vai existir uma diminuição da gordura que preenche a região vaginal, pode ter um afinamento do canal que faz sair do xixi, que é o meato uretral, e pode haver também até mesmo uma perda da expressão do pequeno lábio da vagina. Ao exame interno, você vai observar o seguinte, você vai observar que essa paciente apresenta um estreitamento do canal vaginal, que pode ser observado através do toque. Vai observar que a mucosa da vagina, ela é lisa e brilhante. Uma diminuição da rugosidade da mucosa vaginal. E muitas vezes pode até ter mesmo um fechamento desse canal da vagina, o que faz com que essa paciente tenha dores na hora das relações sexuais. E os diagnósticos diferenciais costumam ser inflamações, as vulvovaginites, e alguns tipos de tumores ginecológicos, como os tumores de vulva, por exemplo. Como que a gente realiza o tratamento dessa nossa paciente? A gente realiza através de medidas não hormonais e medidas hormonais. Nas medidas não hormonais, a administração de lubrificantes, principalmente à base de água, e hidratantes para o uso na região da vagina, propiciam uma melhora da qualidade das relações sexuais dessa mulher. Podem ser usadas também até mesmo uma xilocaína, que é um anestésico local, sessões de fisioterapias pélvicas também são indicadas neste caso. No manejo hormonal, que é a pedra fundamental do tratamento dessa intercorrência, é utilizado o estrogênio tópico. Esse estrogênio pode ser utilizado através de tablets que você introduz dentro da região da vagina,
ou da utilização de cremes vaginais aplicados com um aplicador apropriado para isso. E outro tratamento que pode ser utilizado são os moduladores seletivos do receptor do estrogênio, tamoxifeno, por exemplo, associados com os estrogênios conjugados equinos. É uma terapia associada que também pode ser utilizada nesse caso. Mas muito cuidado! Tumores ginecológicos que tenham uma relação com o ciclo, com a quantidade de hormônios, tais como tumores de endométrio, que é do útero, e tumores de mama, o tratamento preconizado são os tratamentos não hormonais. E não se é necessário para o tratamento disso o antagonismo com a progesterona. Trabalhos indicam também que não existe um risco aumentado da incidência de tromboembolismos neste caso. E ao menor sinal de sangramento vaginal ao curso da terapia com estrogênios, deve-se suspender imediatamente a utilização desses cremes e a paciente deve passar por uma avaliação ginecológica e um exame de pelve, um exame de imagem da sua pelve para descarte de outros tumores ginecológicos. Eu gostaria de agradecer a todos. Inscrevam-se no meu canal do YouTube, Toque de Urologista. Curtam e compartilhem esse vídeo. Deem o seu joinha se essa informação for de relevância para vocês. Deixem suas dúvidas, críticas, comentários, sugestões. Um forte abraço. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.